Olá! Eu castrei o meu cachorro, ele está com a roupinha, porém, toda vez que ele faz xixi, ele molha a roupinha toda e tenho medo de infeccionar. Você teria alguma sugestão? Ele ainda faz xixi sentado. Aqui no canal eu tenho um vídeo, vou deixar por aqui no card em algum lugar, um vídeo sobre como fazer uma roupinha cirúrgica customizada. E essa roupinha cirúrgica, na parte do pintinho do cachorro, você pode fazer um buraquinho que o pintinho fica do lado de fora e isso não vai acontecer. Eu espero muito ter ajudado. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!